você não vai ter. Ó, pai, os caras são fera, hein? Olha, pai. Olha, Diego Henrique ali, ó. E Léo aqui, ó. Dá-lhe, Léo. Dá-lhe Diego Henrique aí, ó. Cheguei agora há pouco aqui, ó, a galera aí, ó. No escondidinho aqui, ó. Ixi, embaçou o farol, ó. Ali pô, agora. O farol do carro embaçou, ué. Pai, doido. Sabe aquela menina sentada ali, com um olhar desconfiado. O cara botou o farol do carro cheio e embaçou a imagem. Tá mais pra perto. Naquela mulher, eu sei que agora ela deve tá olhando de lá, tão sem graça, tentando ver meu presente passado, falando do assunto. Ela já sabe qual é. Esse é o meu único aviso. Se ela quis ficar contigo, faça ela feliz. Faça ela feliz. Bora, Léo, vai. Valeu. Cabelo dela foi por um triz, mas eu fui capaz de ser que ela